Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço por favor, por gentileza, se inscreva nesse canal. A gente tá chegando aos 20 mil inscritos e galera, tá muito perto mesmo. E eu aposto que vocês não vão se arrepender. Lembrando que todo dia às 11h30 da manhã, né, tá saindo o Nerd React aqui no canal. Eu tô meio cego, meu Deus do céu. Tá saindo o Nerd React. Tem outros tipos de vídeo, tem live quase todos os dias também. Por isso que eu tô com essa cara de zumbi aqui, mano. Acabei de uma live, já tô gravando. Meu Deus do céu, só eu mesmo, né? Enfim, espero que vocês gostem. A gente tá aqui com o rap do Ichigo Bankai. Mano, cê é louco. Então, rap do Ichigo, né, do Bleach. Eu sou um Shinigami, mais um Nerd Hits. Então, mano, deixa o like, comenta aqui se tu já escutou, se tu curtiu. Qual o teu drop favorito, mano? Teu drop legal, né? Qual a tua música favorita do drop Game Over desse quarto pack? Comenta aqui, mano, comenta aqui. Lembrando que ainda vai sair o rap do Kirito e já saiu os outros, então confere também. É isso, galera, então deixa muito like, comenta aí, bora pra tela de Reactzera. Já estamos aqui, né? Só vamos aqui, ó. Não esquece, deixa o like e comenta uma coisa legal, beleza? Bora lá. O que acontece quando o maior canal de rap nerd do mundo lança um mangá? Você quer descobrir? Tem um link na descrição. Caralho, mano. Sete minutos. Nerd Hits. Depois que a lâmina atravessou o meu peito, eu me tornei um ceifador. Todos vou proteger e cada hollow vai conhecer o fio da minha Zanpaku. Tô com a que seguem desde a minha infância. Mania, mente, espírito. Levador do cabelo laranja. O meu nome é Ichigo. Os absurdos que ninguém viu antes. Caraca, mano, que absurdo, mano. Bankai, mas eu tô com energia espiritual. Que monstros me perseguem. Agora eu sou o Shinigami, tipo um deus da morte. Já falou que nunca vi um ser humano tão forte. Esse rolo da escola tá querendo me arrar uma. Tenta a sorte e a cada corte. Esse espírito que sofre eu vou transmutar. Eu não vou te machucar, eu vou te libertar. Às vezes acontecem coisas ruins. Eu sinto que essa culpa tá dando em mim. Fique sabendo que eu não vou aceitar perder. Quem tem amigo sabe que nunca está só. Caraca, mano, essa luta com o Urkyo, cara, foi incrível, mano. Eu vou morrer. Eu vou me levantar com um poder maior. Depois que a lâmina atravessou o meu peito, eu me tornei um ceifador. Todos vou proteger e cada hollow vai conhecer o fio da minha Zanpaku. Zangetsu, revele sua força. Tô gritando seu nome. Ele executa o guia, só que eu não deixo. Tenho que correr, tá acabando o tempo. Finge sabe que quem pode vir em frente. Vou usar o dedo nela pra levar que tu gateixe. Olha essa máscara na minha face. Me sinta o medo. Não vou te guardar no meio. Eu sou um rolo por dentro. Eu preciso ter o taco dos patachim da Susa. Caraca, mano, eu amo o Bleach. Sério, eu amo o Bleach. Foi um dos primeiros animes que eu vi. Nossa. Era Naruto e Bleach, mano. Death Note. Incrível. Não esquece de deixar o like, família. Fortalece aí. Caraca, mano, que obra de arte, galera. Gente, mano, primeiramente, eu, como eu falei, né, eu amo Bleach. Deixa eu botar a musiquinha de novo aqui.
Amo Bleach, inclusive eu soube que iria voltar, não sei se é verdade, comentem aqui, mano, me deixem informado. Eu ouvi boatos que iria voltar o anime anos à frente com o filho do Ichigo e da Noelle. Nossa senhora, faz tanto tempo que eu não lembro que eu, né, os nomezinhos. Mas galera, comentem aí primeiramente, vocês curtem Bleach, mano? Comenta se tu curte Bleach, mano, já assistiu? Tá ligado na qual é a melhor transformação? E outra coisa, primeiramente ficou muito top, bagaré. Eu acho que é o Pablo, né? Que, o Pablo Matheus que cantou esse Nerd Hits. Eu sou um Shinigami, mano, incrível, incrível. Eu sinceramente tô fazendo react, né? Então tô acompanhando o drop. Pra mim tá sensacional. E é isso, mano, não tem muita coisa pra falar. Eu quero mais saber a opinião de vocês. Vocês curtiram esse som? Qual é a música favorita desse quarto pack, né, do Drop Game Over? Comenta aqui, mano, eu quero saber qual é a música favorita de vocês, beleza? Então, gente, já convido todo mundo a se inscrever no canal. Estamos chegando aos 20 mil inscritos. Se Deus quiser, a gente chega aos 30 até o final do ano, né? Vamos tentar fazer o máximo, né? Vamos tentar fazer o máximo pra isso. Era isso, deixa muito like. Valeu, falou e fui-se.